na Feira de Emprego, organizada pelo Ministério da Juventude e Desportos. Certo é que, se calhar, o Ministério tinha uma expectativa, mas os números rebentaram. Vejam só quantos jovens estão a esta altura no Centro Internacional de Conferências Joaquim Chissano. Isto reflete a realidade do nosso país. São jovens que estão até esta altura no Centro Internacional de Conferências Joaquim Chissano à procura de uma oportunidade de emprego. E vão surgindo muitos vídeos, muitas imagens de reclamações em torno da enchente, condições no local, coisas de gênero. O que está a acontecer, afinal de contas, Putuaires? Eu vou vos explicar o que efetivamente está a acontecer. Este é um local cá na capital moçambicana. Foi um local escolhido para acolher esta feira do emprego, assim é que é, e que contou com a presença do chefe de Estado, Sua Excelência Daniel Francisco Chapo. Esteve assim. O que é isto? Isto é o reflexo da situação do emprego no país. É a realidade. Esta imagem serve para vermos, e atenção que aqui é só uma parcela pequena de Maputo. Vamos imaginar para todo o país como é que deve estar já. Mas vamos caminhando até chegarmos ao ponto. As coisas não estão boas. As coisas não estão fáceis. Quero dar os parabéns a todo jovem que esteve nesta feira a fazer o quê? A procura de um emprego. E todos eles estavam lá com o seu CV, o currículo nas mãos, uma oração feita naturalmente para lograr os seus intentos. Cheio. Obrigado. É assim. Estas são imagens da Feira de Emprego. Vamos por partes. Quem organizou esta Feira de Emprego que aconteceu hoje, dia 8 de agosto de 2025? Deixa uma imagem aqui do lado, por favor, limitada, no grande Lime, para operar daqui a pouco. Hein? Quem organizou esta feira que está a ser tão falada nas redes sociais? Esta feira foi ou está a ser organizada hoje, sexta-feira, 8 de agosto de 2025, pelo Ministério da Juventude e Desportos. O que está a acontecer? Qual era o principal objetivo? Porque eu tentei aprofundar um pouco logo pela manhã, porque eu passei pelo local. O Ministério da Juventude e Desportos
levou para esta feira mais de 200 empresas que estiveram lá, estão até aqui, são 16 e 8 ainda, estão até aqui e que naturalmente vão levar pessoas que estão aqui nesta feira para se juntar às suas organizações, às suas empresas. Naturalmente que o número de desempregados em Moçambique é assustador. Isto está claro. Agora, de que não há emprego em Moçambique, não há emprego. De que as coisas não estão boas, não estão boas. Temos que dizer. Mas também quando há uma coisa bonita a ser feita, é preciso dizermos. Quem quiser me chamar de nomes, tudo, mas não vou deixar de falar quando há uma coisa, quando há pelo menos uma iniciativa boa. Este governo entrou agora. O Ministério da Juventude e dos Esportes é novo, tem novas pessoas. E se conseguiram pelo menos organizar uma feira de emprego, ainda que dali saiam 10, 20 pessoas apenas, mas duvido que seja isso, porque tinham lá mais de 200 empresas. A empresa esteve lá para conferir. Então, já é pelo menos um passo. Espero eu que estas empresas que estão nesta feira de emprego não contratem por afinidade, que não levem os seus sobrinhos, que não levem o filho do chefe, sobrinho do diretor, para trabalhar. Que seja cumprido o objetivo, o real objetivo desta feira, que é recrutar jovens a partir daqui, deste ponto. É uma iniciativa bonita. Parabéns ao Ministério da Juventude e dos Esportes. Quem está agora neste ministério é o Sua Excelência Caifadine Manasse. É um continho um pouco jovem. Então, já arrancou bem com esta feira. Agora, não é só fazer feira, Excelência, e deixar as empresas contratarem só os sobrinhos dos chefes, quem tem cartão. Não. Se possível, tentar fiscalizar um pouco, fazer um monitoramento básico, para ver se realmente entraram para as empresas estes jovens que estão aflitos, que têm capacidade de trabalhar. Estes jovens estão a roubar, a fumar, a fazer outra coisa, mas não, foram para lá, aderiram. E outra coisa para o Ministério da Juventude e dos Esportes, não pode ser a última. Já deram um pontapé de partida, muito bem dado, parabéns, mas não pode ser a única, nem a última, e não pode ser só para Maputo. Tem que haver em Xaixai, tem que haver em Lixinga, tem que haver em Pemba, tem que haver aí em Nampula. Então, parabéns. Serão cerca de 200 empresas aqui. Eu fui. Foi difícil entrar, consegui ver, eu estive no terreno. Então, só espero que cumpram mesmo com os objetivos. Levar jovens que estão aí, sem olhar para é filho de X, sobrinho de Y. Então, parabéns, obrigado. Parabéns aí ao Ministério da Juventude e dos Esportes por este remate. Obrigado. Nós temos a mania de só falamos mal. Não. Quando há algum sinal, uma luz no fundo do túnel, vamos dar a César, vamos dar os aplausos para quem realmente está a tentar fazer alguma coisa. Reclamamos tanto de oportunidade. Estão aqui, estão a tentar. Então, já é uma luz no fundo do túnel, já é uma luz verde. Então, parabéns ao Ministério da Juventude e dos Esportes pela iniciativa e atenção, monitorar um pouco. De resto, parabéns pela iniciativa. 200 empresas num único espaço, não são poucas. Ali só está cheio, mas vão ser pessoas que vão poder ter um emprego, ter uma colocação. Então, parabéns aí ao Ministério por este movimento. E que não parem por aqui, que não parem por aqui. Ok, obrigado. E para os das redes sociais, os blogueiros, tudo, não coloquem só para fomentar ódio, gerar raiva, quando há uma iniciativa boa. Digam coisas boas também quando estão a fazer coisas boas. Escrevam que está cheio sim, porque há problema de emprego. O país está mal, mas foi uma iniciativa bonita. Então não ponham só publicações para gerar ódio, raiva deste com este, aquele com aquele, não. Comuniquem bem o que está a acontecer. Quando não está bom, não está bom. Escrevam, não está bom, está um lixo, está uma porcaria. Mas quando está a ser bem feito também, digam, tentaram pelo menos fazer alguma coisa. Então, força aí e que saiam empregados justos, que não eram sobrinhos de ninguém, filhos de ninguém, que vieram para ali com o seu suor, com dinheiro de chapa e voltaram para as suas casas com uma vaga pelo menos. Muito obrigado. Ok, obrigado.